Tá importado aqui. Tem um Tarcísio? É o governador de São Paulo, não, né? Não, pô, tem que jogar, né? Gracias, un crapiche. Oi? Vamos pegar o carro, vamos. Fazer uma missão aqui, vamos escolher uma missão aqui aleatória aqui pra gente fazer aqui. Tem um contrato aqui. Vou pegar essa merda aí mesmo. Vamos, Tarcísio. Você não é governador de São Paulo, mas já gostei de você. Subir aonde? Agora que eu recebi a mensagem. Eu vou ter que extrair da nossa única. Aqui, pega minha arma aqui, dona, só que eu vou ter que sair. Aqui, toma minha arma aqui que eu vou ter que sair, dona. Não, não. Não vai dar tempo, não. Tem que me arrumar ainda. Eu vou
for sair, vai coisar a mochila também, ó. A mochilão. Valeu, até mais.